Primeiro lutamos, depois bebemos. Boa sorte! Quanto antes vencermos, mais cedo bebemos. Apoio está quase pronto. Continue detonando. Quase sentindo o cheiro da vitória. Tem cheiro de cachaça. Aguarde lançamento de Titã. Transferido seu piloto. Aliado na área, pronto para lutar.
Isso, assim mesmo. Pode ir à loucura aí. Apavorado. Atenção, piloto inimigo atacando. Estamos vencendo. Continuem assim e terem garrafas de champanhe para vocês. É melhor do que um.
Continue assim. Aliado abatido. Tem arma carregada, piloto. Atenção, sofremos danos críticos. Sugiro evasão e reativação. Piloto não deve estar muito feliz. Você nem olhou pra trás. É disso que eu gosto de você. Bela vitória. Quase conseguindo, seu Titã. Continue lutando.